Galera, beleza? Aqui que falar com vocês é o Black Gamer. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo aqui pro canal. Deixa eu agitar a câmera. Tô trazendo aqui pro canal mais um vídeo. E dessa vez a gente vai estar trazendo como botar uma caixa de som de papelão na Hilux. Vamos lá pro tutorial. Primeira coisa que você vai fazer, você vai pegar. Eu colei essa caixa com cola branca. E ela colou, não sei como, mas ela colou. Ó, não caia, ó. Não cai. Peguei fita e passei na roda. Vocês podem ver. Aí, passei na roda, ficou bem, né? Bem bonita. Porque eu gosto de carro preto. De cola com roda preta, né? Aí, vocês vão pegar, vou passar cola branca aqui, ó, no redor aqui, ó. Aqui, né? Nesse negócio aqui, todinho. E vou pegar um papelão. No caso, eu peguei caixa de telefone. Aí eu peguei, medi. Vocês vão medir, claro. Vai cortar. Aí quando vocês medirem, vocês vão pegar, botar o papelão aqui e vai cortar. Quando vocês cortarem, vocês vão ver. Aí bota ela e cola. Aí vocês cortam. Não ficou muito bom essas bolas, porque né, ficou meio meado, né? Meado. Aí vocês vão cortar, estiram uma bola. Esse aqui não ficou parecendo uma bola. Vão cortar isso numa bola e vão botar. E a roda, isso aqui é fácil para fazer, né? Como já disse, você só vai pegar, colar aqui e botar a roda aí e colar com cola, né? Aí a roda, passei fita nessas rodinhas aqui. Passei fita em cada uma delas aqui. Foi isso, galera. Esse vídeo foi só pra mostrar pra vocês como é que você bota essa caixa de som de papelão na sua Hilux. No caso, na minha Hilux, né? É branca. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, por favor, avalie. E dê o like, favorito. E não se esqueça de se inscrever no meu canal. E é isso. E, por favor, galera, dá aquele like. E tamo junto. E não se esqueça de se inscrever para estar recebendo os próximos vídeos. E é só isso. Tchau. Fui!